Quarto, leva. Bom, por ser para si, é estrangeiro. Por ser para si, faço por 30 dólares. Mais o IVA, 39 dólares. Mas a bolsa, para 40 dólares. Oh, sim, muito caro! Sim, muito caro! Sim, muito caro! Não fazer uma pequena desconta? Uma pequena desconta? Até parece que é muito bem. Faça desconto, implico-vos. Bom, eu gostava muito de suas bolsas. É tudo, tudo uma beleza. Uma beleza da hortaliça. Da hortaliça, que engraçado. Deve ser pizza da casa. Faz um desconto, eu pedi. Uma mexida de desconto. Ai, este gajo é chato. Está bem pronto. Passa por 38 dólares. Com o IVA incluído. O IVA incluído? Mas foi desconto pequena. Eu gostava muito dela. Ter umas pernas tão bem tuneadas. Ter uns lindas pernas. Olha, rapaz, isso sei eu. Estou aqui, é tudo bom. Oh, yes, yes! Fiz logo que é de categoria. Além disso, tem um ótimo, como se diz em português, um ótimo assento. Está encostado? Olha para isto. Isso aqui está aqui ao da Joana, ou o quê? Não deve gostar de ser senhor. Tem só um branquinho de meio. Não fazer mal! Eu gostava de pôr aqui em tudo. Desconto, yes! Está bem pronto. Faça por 35 dólares. E a pegar lá perto tem mais que fazer. Eu pago! Eu pago! Very nice, very good! Assunto arrumado! Contrata fechada! Então. Oh, como é que linda as costas! Que pernas tão bem treinadas! Já
primeiro andar, o quarto. Ai, Jesus. Entravam e fecharam a porta. Ela despiu-se. E ele também. Ai, traidor! Traidor! Então, a verdade, professor? A verdade o quê? O meu marido engana. Ah, isso já não sei. O que foi? Apagar a luz. Não pagava mais com a cabeça dela.
só gosto ao natural. Nada de mouros que tinha o sabor todo. Além disso, como eu, não há quem o faça. Ai, agora por isso. Sim. É aquele velhote que costumava vender o peixe. Lá porque arranjou um cangalho de uma traineira. Anda para aí a ser climado pelo melhor do mundo, filho. Imagina. Ai, filho, isso é que eu não vou. O melhor que eu faço não é para as pedras. Olha, filha, quando é esse velhote? Ele tem lá cada maninha. Mas o que é que aconteceu? Olha, ainda anteontem. Sim. Andou a mexer ali nos marmelos. Que horror. Queria saber se eram duros, se eram moles. E depois, olha, imagina, queria que eu desse a receita para instalar lá uma estonça da mulher dele a fazer marmelada. Ah, olha o disparado. Para isto não é preciso receita. Faz-se por natureza, gosto e vocação. Na minha cabrinha, No pacote tem um descanso.